Chicão? Bom dia. Bom dia. Vou mostrar aí pra vocês brinquedo de criança. Todo mundo já foi criança um dia, né? Ah, hoje é brinquedo de criança? Hoje eu vou fazer um brinquedo de criança que quando eu era criança, né? Todo mundo já foi criança. Brincava. É. Então, na época, quando eu comecei, que eu contei no outro vídeo, além de fazer caneta, baqueta de baterista, eu fazia brinquedo de criança. Então, o que, que eu fazia na época? Eu fazia pinhão, que era a febre na época, né? Então, eu tô só dando um jeito aqui nas ferramentas. Vou fazer um pinhãozinho. E vou fazer um pinhão. Legal. Um pinhão rápido. E você sabe jogar pinhão? Sei jogar pinhão. Ah, é? Sei jogar. Ah, então agora você vai ter que mostrar. Que esse pinhão vai ficar bonito. É pouca gente que faz desse jeito. Mas tá duro, hein? É, o parafuso ele tem que entrar desse jeito mesmo, que é pra ele depois não entrar mais. Ele vai entrar até onde eu fiz o furo. E essa madeira roxinha, ela é dura, né? Ela é dura. O pinhão tem que ser feito com madeira dura. Normalmente, no Nordeste, a gente fazia com goiabeira. Ah, essa é goiaba? De goiaba mesmo? Goiabeira, de goiaba. Uhum. Por quê? Porque depois que a gente faz com ela verde, e depois que a gente faz, ela fica leve. Isso, fica leve. Ela seca e fica muito, muito boa de jogar pinhão, como diz lá no norte, né? Jogar pinhão. Jogar pinhão. Esse é os pinhão que a gente brincava quando era criança, Chico. Só que ele era mais clarinho porque era feito de goiabeira, né? De goiabeira, né? Essa aqui é um roxinho, eu fiz pra vocês verem como é que faz um pinhão rápido. E ele ficou mais pesado também do que você fazia. O roxinho, ele é uma madeira maciça, né? Bem maciça, né? Então, você faz ele, é bom pelo acabamento. Se você quiser pegar pra ver como que ele fica... Eu quero pegar pra ver, mas eu quero também... Olha... Jogar o pinhão. Eu quero que você jogue, fio. Aí é que tá, só falta linha. Aí que tá, linha. Falta linha. É. Eu acabei de pensar nisso aí. Vai ter essa linha, é um barbante, né? É um barbante. Na verdade... E tem que ser grosso, né? O barbante... É um cordão, né? É um cordão, só que lá a gente pegava folha de tomate e passava bastante vez nesse barbante pra ele não desfiar. Ah, é? Era o que a gente fazia naquela época. Folha de tomateiro folha pra de não tomate. Desfiar. Pra não desfiar, porque é um barbante, então você vai jogando e ele vai desfiando às vezes. Uhum. Era um barbante de algodão. De algodão. Aí o que a gente passava? Aquela folha de tomate, aí ele chegava a ficar até verde, que é branco, né? Ficava verde. Aí dali a gente colocava aqui, enrolava e... Na verdade eu jogo ele dessa maneira. Ele enrolado, eu pego dessa maneira. No que eu jogo, ele já cai na posição. Ele já cai virado, é. E aí você vai com a mão lá no chão e puxa ele pra mão. Nossa, mas e não? Você puxa ele pra mão? Puxa pra mão. Ele girando, ele tá aqui, ó, girando no chão. Uhum. Tá nesse sentido, você vai com a mão aqui, ó. É, eu já tô lembrando agora que você falou. No que você toca no dedo aqui, ele sobe pra mão. E não machuca a mão? Não. Não machuca nada. Bom, esse é um pião. Ô, Selvagem, a gente tá conversando aqui agora que eu vi que ali atrás tem outras coisas que você faz ali, né? Isso, ó. Isso é uma das coisas que eu faço. Esse é aquele abajur. Esse aqui é abajur que foi filmado. Isso, já olha, tá é outra coisa, né? Outra com a cúpula, coisa, né? É. Essa aqui é uma vela. Lugar pra colocar vela. Lugar pra colocar vela. A grossura é escandalosa, mas... A escandalosa. Foi o que eu vi, né? É. Lá na Silva Design, eu falei, eu consigo fazer igual.
tirei uma foto e pela foto eu consegui fazer. Mas só se for aquela vela de 7 dias, né, também. Eu acho que é bem mais, viu? Porque é um vidro que vai aqui, nessa altura, e a vela fica dentro do vidro. É bonito de ver. E embaixo tem um disco de metal ali pra não, a madeira não derreter, né? Na verdade, como a vela, pegar fogo. A vela é de enfeite, né? Você acha que não é nem pra usar? Eu acho que nem é pra usar, é pra ser visto só. Sei. É muito bonito, eu vi lá, é muito bonito. Eu também achei um pouco caro, né? Mas cada coisa tem seu valor, né? É, cada um atribui o valor que quiser, e né? Isso aqui, ó. O que, que é isso? Isso aqui era um cinzeiro. É pra ser um cinzeiro. Era pra ser um cinzeiro. Aí a pessoa que ganhou, que é a Clô, ela não quis usar como cinzeiro, que ela achou tão bonito, uma madeira bonita. Eu também tenho dó de usar como cinzeiro isso então, aí. Então ela falou, não, isso aqui eu vou deixar de enfeite pra mim. Isso aqui também é um... Isso é porta-vela. Porta-vela também. A vela vai aqui em cima também, então é uma esse das coisas. Esse é mais elegante, né? É, mais simples, mas... É, mas tem, combina mais com vela, parece. É, esse aqui é meio escandaloso. Ô Selvagem, você podia fazer uma fruteira também, não podia? Dá pra fazer também. Dá pra fazer também. Dá pra fazer. O que mais que dá pra fazer com o torno, assim, peças que... Ó, dá pra fazer pilão de tempero, dá pra fazer pilão, dá pra fazer pilão, é. Dá pra fazer, como eu voltei atrás, eu falei que dá pra fazer coluna de mesa, que eu tô aqui pra fazer duas colunas de mesa aqui pra Clô. É isso que eu vou fazer, daqui a pouco. Dá pra fazer baqueta de instrumento também? Dá, falou, né? Tem muita baqueta de instrumento lá na época que eu morava lá na Nicolônia. Tinha um rapaz que tinha banda e eu fazia as baquetas da bateria dele, eu que fazia. E era aprovada, né? Que madeira era, você lembra? Eu lembro, era, chamava Pitiá. Pitiá. É uma madeira amarela também, linda e maciça. Essa madeira eu acho que nem existe mais. Então, as madeiras que você usava não comprava em depósito? Na época, não. Vocês pegavam tudo no mato? Essa madeira vinha da mata. Da mata. Então, a madeira que mais era comum lá, chamava de sucupira. Sucupira. É a madeira bonita, ela é uma madeira marrom e muito bonita. Então, ela destaca um amarelo na parte de fora da madeira e o marrom na parte do miolo. Sei. Então quando você mistura as duas madeiras... Fica lindo. Fica lindo. Envernizado, mas lindo ainda. Ô Selvagem, quando vocês pegavam a madeira, tinha que deixar secar antes de usar? É, a gente... Normalmente a madeira demora de 6, 7, 8 meses pra tá seca. Isso lá porque era mais seco, não lá, chovia tanto igual aqui, se né? Se for por aqui é um ano. Capaz de demorar mais, um ano, né? É um ano, porque aqui é muito úmido, né? É. E lá a gente cortavam essa madeira, vendia para essa pessoa que eu falei que é o seu Elesi, e com o tempo a gente ia buscar essa madeira de trator, de caminhão, né? Era o que vocês iam buscar as toras? Nós ia buscar tora de... Eu vou te falar que eu chegava lá, eu me assustava, mas o seu Elesi tinha uma prática tão grande que ele chegava com uma alavanca e movia madeira de quase uma tonelada. Eu não sei como, cara. Sozinho? Sozinho. Só na hora de pôr no caminhão é que chegava 4, 5 pessoas para levantar pelo menos a ponta daquela tora. Porque tinha um guindaste? Não tinha. Ah, não tinha guindaste? Não, era na mão, tinha que ser. Era tudo braço na forte, mão, cara. Era na mão. Porque é no meio do mato, né? Não tem. Não, mas o caminhão não tinha um guindaste, nada? Não tinha. E vocês amarravam no caminhão do aí, jeito que dava ali na carroceria? Nós tentava ir com um trator porque a carroça é mais baixa. Ah. Né? Tem, sei. Chega a ser mais baixo do que um caminhão. Um caminhão é tem verdade. Mais ou menos 1,20 m. Uma carroça de trator tem uns 80, 70. Uhum. Então ficava mais fácil. Para colocar ela. Né? Então o que acontecia? Nós colocava uma madeira em cima da outra e aquela que estava embaixo servia para a gente empurrar e cair lá em cima do trator. Sim, ia calçando uma com a outra, isso. Né? E ali a gente conseguia fazer aquilo. Ou então já deixava a madeira em um barranco, já para chegar na altura da carroceria do trator. E aí que a gente colocava na caçamba e... pegava o que dava e ia embora. E assim ia. Era... Legal. Era um negócio todo manual, era... Pois é. E mas vocês tinham, naquela época, vocês tinham televisão, rádio, tinha alguma coisa assim? Tinha, não? Nessa época já tinha, mas era aquela televisão preta e branco ainda, né? Mas quem tinha? Na sua casa tinha? Meu pai chegou a comprar uma preta e branco. E quando apareceu as coloridas, aí ia todo mundo assistir
aqueles filmes da época, né? Eu gostava muito também. Ia todo mundo, você fala, na casa que tinha? A casa que tinha, aquela molecada sentava no chão ali. Uh-huh. E todo mundo ia assistir. Ia assistir novela, ia assistir desenho. Uh-huh. Passava muito desenho assim. Era igual se fosse um cinema então, né? Porque ia todo mundo na casa que tinha televisão. Era como se fosse um cinema mesmo. Que cinema mesmo eu vim ver, eu já devia ter o quê? Uns 14, 15 anos. Você foi ver em Maceió, não? Eu fui ver na cidade de Palmares. Tá. Dá mais ou menos uma hora de viagem da minha cidade, Colônia. Já tinha um cinema lá. Já tinha cinema, eu fui assistir o primeiro filme, ainda lembro. Que filme foi? Aquele Van Damme. Nossa, na época ele era o cara. É. E aí eu fui assistir o Dragão Branco, era bom. Você lembra ainda o nome do filme? É, já faz o quê? Já faz mais de 20 anos isso, né? Aham. Uhum. Mas então você não é do tempo que a turma ficava contando causa, ficava contando história lá? Ah, eu sou dessa época. É? Mas sou. Você falou que tinha televisão? Tá, mas tem hora que, tipo assim, a gente quer meter medo na criançada, que é pra ela se comportar. Aí o que acontecia? Os mais velhos chegavam e contavam, ó, aquele sítio ali, ó, do outro lado do rio, tem uma história que se eu fosse vocês não ia lá ou se comportava pra que aquele bicho não viesse aqui. Então a molecada prestava atenção, né? Uhum. E tinha uma história. Mas peraí, que bicho que era esse? Bom, falavam de uma serpente. Ah, é? O bicho lá era serpente. É, não, a serpente é uma história tão bem dita, bem falada, que até eu acreditei naquela época de criança, a gente acha que não acredita, mas a história é tão bem contada. É essa que você ia contar, não? É essa. Que eles falavam o seguinte, que tinha um senhor, dono de engenho, eu não vou falar o nome do sítio pra que... Tá certo. Não dê problema, né? Então, esse senhor, num dia de sol muito quente lá, que lá é quente, quando é quente é quente, quando é chuva é chuva, ele foi pescar e não conseguia pegar peixe, e tinha muito peixe, mas eu acho que o velho devia ter alguma coisa ruim nele, que ele não conseguia pegar peixe. E ele quebrou o anzol, jogou aquilo ali no rio e vou tomar um banho. Isso é a história, né? Devia ter alguém com ele nessa época. No que ele entrou no rio, ele já não saiu mais. E as pessoas que estavam do lado, pescando, conseguindo pegar peixe, viram quando o velho entrou. E na mesma hora aquele negócio se retorceu, parecendo uma serpente. Dizem isso, que é uma cobra, não sabe se... A cobra comeu o velho ou o velho se transformou nessa cobra serpente? Ah, é? Tem essa dúvida? É, tem essa dúvida. Então, tem, além disso, ainda fala que a cada mês, todo mês, dependendo do dia, não sei o dia que aconteceu isso, chegavam gente falando que, ó, sumiu mais um bezerro. Só que no final da estribaria, onde ficava os cavalos, as vacas, os boi, tinha um buraco. E nesse buraco empurravam um bezerro para alimentar essa serpente. É a história que tem lá. Pera aí, mas você viu esse buraco? Eu não cheguei a ver. Por quê? Moleque. Você ficou apavorado. Eu só cheguei nesse engenho, mas nessa parte aí nós não chegávamos aí. Você nem ia lá perto. É, porque falou, ó, no final da estribaria tem um poço, tem um buraco e é lá onde dá comida para serpente. Então a gente... Mas quem que contava isso aí pra vocês? Ah, minha avó conta. Minha avó chegou a morar nesse sítio. Uhum. Né? Eu não vou dizer que ela vai estar aqui pra contar, porque ela já se foi, né? Mas eu cheguei aí nesse sítio e era daquele jeito. Você chegava no sítio, você não se sentia bem. Né? Então, vai que era o medo que eu tinha e eu percebia desse jeito, mas você quase não via ninguém nesse sítio. Quase ninguém. Mas não era abandonado, então? Não era abandonado. O dono desse sítio morava em uma outra cidade que eu não sei onde e vinha ali uma vez ou outra por mês. E a história desse jeito que era contada afastava muita gente. Então acho que era por isso que era meio deserto esse sítio, né? Mas e o medo que eles botavam aí pra vocês era pra quê? Pra não nadar no rio? Eu acho que era pra não chegar nessa fazenda. Ah, nessa fazenda? Nessa fazenda. Não era do rio? Não. O rio não tinha problema. O rio, nós chegamos a nadar nesse rio. Eu cheguei a nadar muitas vezes. Uhum. Eu subia até próximo desse lugar e nós pegava boia de caminhão e descia o rio. Quando estava cheio era a melhor coisa. Era a bagunça da gente, era sair da escola, pegava a boia e subia o rio mais ou menos 1 quilômetro ou mais. Para descer na boia? Para descer na boia, para chegar até a ponte lá embaixo, no outro engenho que era...
onde a gente tomava banho sempre. Mas quando tava cheio, o rio, era o que, a brincadeira que a gente fazia era essa. Falar em banho, vocês tomavam banho dentro de casa? Tinha chuveiro, coisa? Não. Tinha. Só água, que o... água fria, né? Era água fria. E o chuveiro, aqui que tá melhor agora, né? Porque naquela época os banheiros eram fora de casa. Ah, você também pegou banheiro fora de casa? Peguei. Fazia... No mato também? No mato, né? Fazia muita coisa no mato também, né? E o banheiro daquela época, naquele lugar, era fora de casa. Eu acho que era... Não tinham ideia de fazer um banheiro dentro de casa com tubulação para que levasse aqueles dejetos para outro lugar, num poço. Não tinha, não sei lá. Mas aí tinha uma casinha, tinha um lugar certo? Tinha casinha para fazer. Tinha casinha? Tinha. Fazia um lugar assim para... Distante da casa. Ficar de cócora? Isso. Tá. Eu cheguei a ver aquele buraco lá feito de cimento que a pessoa chegava, sentava. Isso. E ficava meio que olhando para aquele buraco. Para mirar, para ver se caía no buraco. É, para ver se não tinha alguma coisa lá dentro. Ah, para ver se não... Mas dá uma impressão mesmo, né? Dá impressão, porque é um... É abandonado, né? Abandonado. A gente vê um vaso branco limpinho hoje dentro de uma casa. E naquela época era um buraco. Podia ter cobra, podia ter sapo, podia ter rato. Aí a gente ficava meio com medo. Às vezes preferia até fazer no mato do que ir naquele lugar. Do que no buraco, se fosse à noite, né? À noite não. Porque à noite vocês não tinham lanterna, né? Então, como o banheiro era fora de casa, era poucos que tinham energia. Era afastado da casa mesmo. Não é que nem aqui hoje. Hoje é... É tudo dentro de casa, você... É, e hoje tem celular, tem lanterninha. Naquela época não tinha, não. Naquela época era... Olha o seu João passando aí. Olha o seu João. Seu João, dá um tchau aí, seu João. Aparecendo no filme. Cortando capim, né? É isso. Ah, e aí, mas lá não tinha saci, lobisomem, essas coisas? Todo mundo contava essas tinha histórias? Tinha as histórias de mula sem cabeça. Ah, tinha também. Tinha. E tinha um... Boitatá. Esse eu não vi, mas tinha um que... Você não viu, mas os outros você viu? Eu não. Eu cheguei a ver do outro lado do rio, que nós morava na usina, e mais ou menos assim, uns 2, 3 quilômetros, contava a história de Fogo Corredor. Eu não sei se você já ouviu falar. Não, conta aí. Essa aí não conheço. Esse Fogo não. Corredor ninguém sabe explicar o porquê. Diz que é um espírito, sei lá, que fica assombrando as pessoas. Uma vez eu cheguei a ver, eu falei, não tem necessidade de uma pessoa estar com uma tocha de fogo ali do outro lado do rio, querendo assustar alguém, porque não tem ninguém ali. E a gente via aquela tocha de fogo, corria rápido, de um lado para outro, do morro, e ali a gente ficava assistindo aquilo ali. Não. Mas tinha... era, ia e voltava? Assim? Ia e voltava, rápido. Então, de ver a história de fogo corredor, a gente imaginou, aquilo deve ser um fogo corredor, mas até aí, quem ia lá? Quem ia lá pra ver? Ninguém ia, né? Então nós ficava, como eu te falei, a 2, 3 quilômetros de distância, do outro lado do rio, que era nesse rio onde tinha essa serpente. Então aí é que ninguém ia mesmo. Pois é. Né? Então, fogo corredor, isso aí a gente chegou. Eu cheguei a ver essa tocha de fogo, mas eu não tenho certeza se era um fogo corredor. Ou se era alguém querendo fazer medo a alguém. Né? Então, eu cheguei a ver. Eu, moleque, com 10, 11 anos. À noite, a gente via muito isso aí. Corria de um lado para o outro, mais rápido. Não tem como uma pessoa sair correndo daquela velocidade. Jeito, daquela, né? Velocidade, não tinha como. Então a história do fogo corredor existe lá, eu acho que existe até hoje. Eu não sei se é para meter medo em alguém, nas crianças, mas tem muita história desse tipo. É. Tem. Tem mais alguma? É, tem que contar as histórias de época, né? Não, tô perguntando uma vez, ficou na sua cabeça, né? É, mas isso aí. As outras histórias é aquela que a gente via do sítio do Pica-Pau. Eu sou da época do sítio do Pica-Pau, a primeira. Na Rede Globo, né? Na Rede Globo. É. Não, isso aí não vale. Lá na Rede Globo não vale. Mas era gostoso também de ver. Nós passava a tarde vendo aquele programa lá. Era gostoso. Ô, Selvagem, você tava falando que era gostoso, né? Você não tem vontade de voltar pro Nordeste, não? Não. Não tenho. Eu, agora, uns 2, 3 meses atrás... Julho eu fui para Caruaru, e aí eu fiz o caminho o quê? Peguei aqui a Fernão Dias, fui até Feira de Santana, e fui pela represa, a... Paulo Afonso. Paulo Afonso, é. Isso. E é um lugar bonito, hein? Bonito. E chegamos a dormir numa cidade chamada Delmiro Gouveia. E lá, a gente parou numa borracharia... E o rapaz falou assim, ó, cuidado onde vocês vão dormir, tá? Dorme num lugar seguro e tal, porque... Você tava de caminhão, né? Tava de caminhão. Com carga? Com carga, uma carga até
Razoável. Razoável, né? Por quê? Razoável porque... Porque tem interesse de terceiro, né? Você... O cara sai lá de Caruaru para comprar um móvel aqui em São Paulo. Só de imóveis o cara comprou 120 mil, se eu não me engano. E foi 4, 5 móveis. Uma cama... O quê? E você foi entregar os móveis para uma casa, então? Uma pessoa, pensei que era para uma loja. Nada. Ele veio aqui comprar. Comprou numa loja boa que tem aqui. E mandou entregar lá. E pediu para que a gente entregasse, a gente foi lá entregar. E eu fui na minha cidade, foi onde eu fui ver o seu Alesi. Aí você passou por lá. Passei por lá porque a gente não tem que perder a oportunidade, né, de ver os amigos, né? Uhum. E eu cheguei lá e vi o seu Alesi, dei um abraço nele, nossa, é bom demais. E, mas aí o coração apertou, mas não o suficiente para você ficar lá. Não, para ficar não tem como, porque ali... Ali as pessoas vivem de aposentadoria, porque a usina praticamente parada. Eu não sei o que é que as pessoas estão fazendo para viver ali. Então quem tem, eu volto a falar, quem tem, tem, quem não tem, depende dos outros mesmo. É de uma aposentadoria, é de uma Bolsa Família, que nem a gente vê falar aí muito. Mas assim, você não foi lá para ver isso, né? Mas você não vê o pessoal plantando, para ir criando? É poucas pessoas que plantam lá. Poucas. Na minha região. Eles se iludem com cana. Cana de açúcar, cana de álcool. O trabalho temporário. É temporário. Então, o povo da terra lá não tem aquela cultura de parar com aquela cana e plantar comida. É o que a gente precisa ali. Uhum. Né? Se montasse uma cooperativa ali, onde eles plantassem para eles, até para vender, a terra é boa, a terra é fértil ali demais. É boa. É, o que você plantar lá nasce. E você falou que não é ruim de água lá, né? Não, a minha cidade, eu vou falar para você, você sobe no morro lá em cima, você toma água potável, água limpa. Limpa, limpa, limpa. Eu vou te falar que eu subi aqui, ó, mais de 100 metros, você está aqui embaixo, você tem água, você lá 100, 200 metros de altura, tem água limpa. Então, no morro, né, tem água. Agora, você dizer que não vai ser fértil aquela terra, gente planta banana lá no morro, nasce. É. Né? E por que não plantar um milho, um feijão, um inhame, uma batata e viver disso? Vai viver só de cana, que você tem que cortar uma tonelada para vender por 50, 70, 100 reais. Mas tem trabalho o ano inteiro no engenho? Na usina tem. Na usina. O trabalho é assim. Os 6 meses que você corta cana durante 6 meses, que nem eu falei antes. Depois que para, você vai limpar aquela cana que está nascendo. Ah, então tem trabalho. Tem trabalho. Só que é que nem eu falei, é um trabalho escravo. Porque você ganha 10, 20 reais por dia. É isso mesmo? É isso mesmo. Você comentou com eles o valor? Comentei, agora perguntei. E tem gente que se acostuma com aquilo, né? Sim. Acostuma com aquela vida, tem medo de arriscar em outro lugar. Então fica naquela. Ganhando. É, porque ali eles acham que é garantido. E assim, se eles plantar, pode vir alguma coisa da natureza que acaba com a plantação. Eu conheci uma pessoa lá uma vez, que esse cara era... Eu vou dizer que na época ele era rico. Ele chegava a colher 2 caminhões de banana por semana. E ele era daquele que arrendava a terra. Ele chegava, via o morro, via que tinha a possibilidade de plantar. Ele arrendava aquela terra, limpava aquele morro, comprava 10, 20 mil pés de banana, fio de banana, e plantava. E quando daqui um ano, quando aquela banana já estava para dar banana, ele começava a tirar toda semana 1 caminhão, 2 caminhões de banana. Uhum. E ele chegava a andar com segurança, com dinheiro, até demais. Ia para Maceió, Recife. Tinha que andar com segurança? Tinha que andar. Andava armado, eu cheguei a ver. Uhum. Ah, o fulano chegou aí, mas já chegava cheio de dinheiro, já tinha o cofre, já guardava, era daquele jeito. Só que aquele povo assim, que nunca pensou numa possível seca. Como é que eu vou alugar uma terra? Não sei, eu não entendo de hectares de terra, mas um morro onde você vai plantar 10 mil, 20 mil pés de banana e você não vai pensar em irrigar aquela banana, possível seca. Vamos pensar. Ah, e esse não pensava? Não pensava, só pensava em extrair da terra. Uhum. Ah, se der, deu. Mas foi onde ele investiu tudo que ele tinha nessa terra e falou, agora eu vou multiplicar o que eu tenho.
Daí pra frente eu não preciso mais trabalhar. Foi onde deu uma seca. E perdeu. E ele perdeu tudo. Pra não dizer que... Morreu não... os pés de banana? Morreu. O sol mata o pé de banana, porque a banana necessita de água. É, se não chove ali. Se não chove, só tem sol, sol batendo em cima dela, ela murcha, cai e morre. Uhum. Aí o que aconteceu? Tinha um córrego. Ele plantou próximo a esse córrego, foi o que salvou ele. Hoje. As bananas que estavam ali perto não morreram. Não morreu por causa da água que passava no córrego. Aí é onde eu falo. Se ele tivesse comprado uma bomba para irrigar, ele não tinha perdido. Sim. Ele perdeu tudo. Então ele só conseguiu salvar aquelas bananas que tinha na terra mais úmida. Mais úmida foi o que salvou ele. Uhum. Hoje eu vou dizer que ele não está miserável, mas para a vista do que ele era, digamos que ele perdeu ali 90% do que ele poderia ter. Uhum. E ele perdeu tudo. Bom, então você não tem vontade de voltar. Eu não tenho vontade de voltar ali porque ali é... Você não ganha o suficiente para viver. Você sobrevive naquele lugar. Eu vou dizer que Colônia, eu gosto de Colônia, já fui várias vezes. Eu passei 18 anos sem ir lá. Sabe o que mudou? Nada. A mesma pedra que estava, quando eu saí, estava do mesmo jeito. Uma cidadezinha de calçamento, paralelepípedo. Não mudou nada. A única coisa que aumentou foi uma favelinha lá no final da cidade. Então, não evoluiu em nada essa cidade. E você gosta... E assim, por exemplo, o aspecto humano, né? As pessoas são boas. Então, e aqui em São Paulo? O que você acha? Não, eu não vou dizer. São Paulo é um lugar bom. Pode falar. São Paulo é um lugar bom e a roça é melhor ainda. Aqui. Aqui eu conhecia outros lugares, mas eu vim para aqui, eu gostei demais daqui. Para mim, aqui é o melhor lugar do mundo. Pelas pessoas, né? Lembra a minha infância, as pessoas da época, que a gente chegava num lugar lá, num sítio, para comer uma fruta, você comia a fruta que você quisesse, uma manga, uma banana, uma jaca, um cacau, ó, tem de tudo lá. Comia cacau fresco, sim, né? É, tirava do pé, quebrava e chupava aquela semente, era gostoso. E lá ainda fazem isso, aqui eu não sei se pode fazer. Pois é, é esse lado que eu tô te falando. Lá, os donos de sítio falavam assim, ó, vocês podem comer o tanto que vocês quiserem, só não estraguem. Não desperdicem. E eu acho que é justo isso, né? Você tem uma mangueira lá, 20 pés de manga, você vai subir num galho daquele, balançar, cair 20 mangas e você só pegar uma. Sim, né? É desperdício. É desperdício. Então, a gente chupava manga, a gente chupava cana, a gente comia jaca, banana. Onde você fosse ali, ainda existe o mesmo lugar. As mesmas frutas estão lá no mesmo jeito lá. E ninguém impede de ninguém pegar nada. Ainda tá assim? Tá. As pessoas são boas. As pessoas são boas demais. Eu vou falar que eu cheguei a gostar daquele lugar mais ainda, né? Na minha infância, eu andava... Lá chamava de légua. De um lugar para outro, chama légua. Ah, é 3 léguas para chegar lá no sítio. Então a gente saía daqui, chegava no próximo povoado, 1 légua. Ah, tem mais 2 léguas para frente. Andava e chegava nesse lugar. Depois que você chegasse ali, nossa, aí entra pra dentro, vamos tomar um café, vamos tomar uma água, vamos... Ó, tem isso. E na hora de vir, se você não trouxesse uma fruta, um inhame, uma mandioca, as pessoas achavam ruim. Por quê? Porque é deles ser bom. As pessoas lá é boa demais. Não tem maldade. Né? Eu acho... O que eu gosto nas pessoas é isso. É a simplicidade. Eu gosto disso. Chegamos de novo nela, né? É bom demais. Fica assim, né? Porque a gente lembra, né? Das pessoas boas que passou pela gente. É bom demais. Eu gosto. Pois é, mas é justamente é isso, o Selvagem. Você chegou no ponto. Você não tem saudade disso? Eu tenho, mas eu consigo ter isso aqui. Você consegue? Consigo aqui. É verdade. Aqui eu vou na casa da Dona Zefa ali. É. Ela me dá aquele abraço, faz um cafezinho na hora. Às vezes eu não quero tomar um café, mas ela faz com tanto carinho. Que você não sabe dizer. Eu não resisto, não, né? Eu vou e tomo café. Mas é verdade. Se eu for na casa de outra pessoa, outro café. Então tem vezes que eu levanto aqui cedo e falo, vou tomar café na casa de fulano. É porque é assim, a gente chega, as pessoas recebem a gente com um café. Um café hoje é um sinal que você é bem-vindo. Uhum. Não é verdade? Se eu chegar na sua casa, a primeira coisa que você vai me oferecer é o quê? Quer tomar um café? Não, na minha acho que eu vou oferecer o chá. Eu gosto de chá. Sabe o chá que eu gosto? Que eu tomava lá quando eu era criança?
Aqui chama cidreira. Sim. Lá chama... Capim Santo. Capim Santo. É. O cheiro, o gosto. Nossa, quer ver? Tá com uns 3 dias que eu tomei chá. E esse é bom pra dormir, né? Acalmar, acalmar, é gostoso. É. Não, uma que eu não sou tão nervoso, né? É. Mas eu gosto porque me lembra a infância. Que eu tomei muito chá. Meu pai falava assim, não é pra tomar café porque estraga os dentes. É, era a história da época, né? Então eu não sei se era porque não tinha... Eu acho que é porque não tinha. É, devia ser, né? Mas tinha café. Mas ele falava, não, vai... tinha muito, né? É, vai tomar café, vai tomar chá. E eu gostava de chá. Até hoje eu gosto de chá. Ah, seu pai falava pra vocês tomarem chá? É, não, vai tomar chá. E ele fazia aquele chá pra nós. E era gostoso. Uhum. Então, eu vou dizer o quê? Hoje eu tomo chá do mesmo jeito e gosto. E gosta ainda, né? É, o único chá que eu mais gosto é esse. É o capim santo. Uhum. O capim cidreiro aqui. Legal. É o que eu mais gosto. Ô, Selvagem, vem perguntar se a Clô não tem um cordão pra você jogar esse peão, que eu queria ver você jogando esse peão, filho. Tá bom? Vamos tentar. Vamos tentar, né? Eu acho que eu sei quem tem esse cordão. Pode ser que lá em casa eu tenha um, mas ele tem que ter quanto? 2 metros, mais ou menos. Acho que eu vou ver se lá em casa eu acho também. Pode ser que eu tenha. Se tiver, eu jogo aqui, enrolo e jogo pra você. Ele vai ter que funcionar. Ele tem que ser redondinho, né? Ele não pode ser chatinho, né? Não, tem que ser redondinho. Tem que ser redondo, né? Ele tem que ser, digamos... É como se fosse uma corda dessa aqui, ó. O barbante, né? Só que não, mais mas fino. É mais fino, bem mais fino. Bem mais fino. Bem mais fino, Esse aqui eu não vou conseguir girar ele. Um pouquinho mais fino que esse aqui, talvez, isso, né? Mais fino que esse aqui, ó. Um pouquinho mais fino que esse, ó. Eu consigo girar o peão. Olha, tem uma serra aqui, cara, agora que eu tô vendo. Essa serra era do pai da Clô, na época, quando eles cortavam a madeira aqui. Quando eles cortavam a madeira aqui, né? Tem essa aqui. Tem alguma outra ali? Tem outra aqui, ó. Essa é a antiga. Ah, aquela. E tem outra coisa aqui, ó. Tem um negócio aqui que, ó, cara, deixa eu vou tirar pra você ver. Tira, sim. Cuidado com as suas coisas aí na hora que você for descer. Gente do céu, olha essa aqui é do tempo do Ronca. Do Ronca? É. É relíquia, hein? Meu pai falava que isso aqui é do tempo que amarrava cachorro com linguiça. Olha aqui a serra, ó. Era o pai da Clô que usava isso aí. Isso era o pai da Clô. Olha o tamanho disso. É. Eu nunca tinha visto isso. Eu via a serra de serraria, que é um motor que ele corre. Ah, vocês não usavam esses manuais isso lá? Isso aqui não. Não. Já era industrial, já, digamos assim, né? Que legal. E essa aqui eu nunca vi, ó. Isso aí era legal colocar num museu e mostrar como que usa, né? É, como aqui vai fazer ser um filminho de umas pessoas que sabem usando. Aqui tem um negócio que eles usavam aqui no passado, há uns 20 anos atrás. É um moinho de cana. Tá aqui. Tá aí? Desmontado pra me montar ele. Ah, que de madeira? De ferro. Ah, de ferro? Ferro. Ah, era o engenho, então, engenho. Que eles chamavam. Aqui chamava engenho, é. Tá todo desmontado aqui, ó. Ah, tá aí. Ah, é essa peça. Essa peça aqui, eu já tinha visto ela, é. Eu tô pra comprar os parafusos e montar ele. Isso aí era que eles usavam com girar com animal, né? Com animal, com cavalo, com burro. Uhum. E eu tô pra comprar as peças, só comprar parafuso. Uhum. E eu vou montar ele. Que legal. Já falei com a Cremilda, ela falou que deixa montar ali na estribaria ali em cima. Sei. E aí eu vou montar ele lá. Você chama estribaria, aqui a gente chama mangueiro, mangueiro, né? Mangueiro, é. Estribaria era lá da minha época, né? Lá na minha cidade. Chamava-se de estribaria. Ah, então, tem mais coisa que dá pra fazer, ó. Isso aqui é um cabo de formão. Ah, é, cabo de ferramenta, cabo, né? Cabo de ferramenta, cara. Das ferramentas que eu uso, ó. Isso aqui é um, ainda tá no jeito, ainda dá pra usar. Se eu quiser prender ele na máquina, dá pra prender. Isso aqui já tá pronto, é só pôr a ferramenta aqui... E cortar o rabo ali, né? Cortar isso aqui já tá pronto pra usar. Não tem... Legal. Tem até... Deixa eu ver, tem um pronto aqui, ó. Só pra você ter ideia. É, esses cabos de ferramenta é, velho. Cabo de ferramenta. É mais facinho de fazer. É, né? Mais fácil. É isso, ó. Vamos ver se nós achamos, então, o cordão? Vamos usar, vamos fazer esse pinhão rodar hoje. Beleza. Tá bom. O chão que tá ruim, é a linha. É a linha. A linha teria que estar lisa. Não, ela fica um pouco dura.
No que você passa o negócio de tomate aqui, ela fica tipo um... Ela desliza. Não sei, ela fica um negócio mais dura. A... E aqui ele tá tipo sedoso, tá liso. Aí ele não gruda. O certo era girar o peão, né? Já que eu fiz. É, eu quero agora, não vou sair daqui não. Eu posso ir lá ver se o meu é melhor que esse aí. Eu tô achando... O meu é mais grosso um pouco, não tem problema? Não, acho que não. Só que ele é mais firme a linha. Então, teria que ser mais firme. É mais firme, né? Essa aqui, se eu apertar ela aqui, ela desliza aqui, ó, no peão. Eu vou lá ver se... Eu acho que tem lá em casa, sim. Pode ser. Bom, a última chance, vai. Vamos ver. Aí. Ah! Virou! Vamos tentar mais uma vez. Virou, mas eu perdi. Mas é o que eu te falei, às vezes é a linha que tá... Ela é sedosa, sei lá, ela tem que ser mais firme. Mas você tava fazendo de baixo pra cima, pode ser que seja isso também. Não, o peão, do jeito que você girar, ele vai. Tá se sentindo criança, Selvagem? Ah, é bom, né? É bom. Lembra a gente, né? Ó, do mesmo jeito, ó. Não tem... Ah, não vai, ela desliza. Não foi não, né? Eu vou lá ver se eu acho lá em casa, então. Acho lá que a gente... E até uma lavada no pino. E aí nós tenta filmar, ó. Ah, mas é o lugar. Ó. Isso aqui eu joguei muito isso aqui. Olha, agora sim. A gente, além de fazer, a gente tem que... Vai cair. Mas e aí, vocês faziam competição? Como que era a competição? A competição era o seguinte... O que durava mais girando? Não. Não era isso? A competição era assim, você fazia um círculo, de um círculo ia diminuindo o tamanho do círculo. Aí daí a pouco, nós fazíamos um círculo bem pequeno, o que chegasse mais próximo se mantinha na frente, era o vencedor. Quem fosse mais distante... O peão tinha que rodar dentro do círculo? O peão ficava dentro do círculo pra gente carimbar ele. E se a gente arrancasse o peão de dentro do círculo, era nosso. Uhum. Chamava o jogo de peão. Sei. Mesmo que o que você... Tipo assim, eu tinha que ter 4, 5 peão pra eu não sair do jogo. Ah, tá. Porque uma hora você perdia sempre. É, porque se eu tiver só um, eu jogar e cair o mais distante possível daquele ponto... Já era. Eu já, já perdi. E quem tava no jogo ia ganhar meu peão. Uhum. Então o que é que eu faria? Eu fazia, eu como eu sabia fazer o peão, e eu tinha 4, 5 peão, e os caras eram doidos pelos meus peão, que eram os mais bonitos que tem, era o meu. Porque até os que vendia nas vendas, no lugar que vendia, era feio. Só que os que eu fazia, todo mundo queria. Sei. Aí o que é que eu fazia? Eu fazia e ia jogar com os caras, só pra brincar, né? Porque na verdade eu queria era passar os peão pra eles. Eles quererem me pedir pra fazer. Uhum. Perdia 2, 3 peão, ganhava 2, 3 peão. E pra não sair do jogo eu tava sempre colocando mais um. E eles acertavam que tinha que acertar o peão dentro do círculo. Pra o peão sair do círculo já era da pessoa. Mas o que acertou tinha que ficar dentro do círculo também? Não, se ele saísse, era o círculo. É. Se ele jogasse e o peão morresse dentro do círculo, tinha que ficar dentro do círculo. Uhum. E naquela lado a gente fazia um risco. E tinha que chegar o mais próximo daquele risco. Quem chegasse mais distante... É o que perdia. Era o que perdia e ficava dentro do circo. E aí todo mundo ia jogar pra tentar arrancar o peão do cara. Uhum. Era esse. Vou jogar mais um aí pra tu ver. Vamos ver. Ah, agora você pegou o jeito. É. Olha, demora, né? Olha, olha. Você fica bem no lisinho e anda mais. Olha quanto tempo, rapaz. Olha só! Cara, dá um minuto girando. Faz aqui assim, aí. Ah, é. E puxa pra mão ainda. Já vi isso aí também. É. Eu puxava ele pra mão assim, ó. Puxava e ele caía na minha mão. Girando ainda? Girando. Dá pra fazer. É. Mas eu não sei se vai durar esse sol, não. Eu acho que vai. Tu acha que vai? Tá sol, tá branco. Você vai fazer o que com esse peão? O que tá na sua cabeça? Vou dar de presente pra você. Ah, pra mim? Pra você ir treinando, brincar com ele. Não, mas eu achei que você ia dar de presente pra uma criança, cara. Não, mas quem não é criança aqui?
Todo mundo quer ser criança uma hora. Aí, então, por que que eu fui perguntar agora? Aí você só melhora, faz aquilo que eu te falei na linha. Pode ser essa ou pode ser um outro pedaço. Passar aí um asfalto de tomateiro? Você amarra ela num lugar e você vai girando ela assim, ó. Você pode pegar até a linha um pouco maior. Você gira e vai passando a folha de tomate. Ele vai ficar um cordão mais duro. E a mão fica preta depois. Fica verde só. É, mas sai com água. Mas eu já trabalhei com tomate, eu ficava o dia inteiro depois daquele negócio. É ruim isso aí, viu? Mas sai. Não, você vai passar aqui, você tem que ir girando a linha e ir passando o negócio de tomate. Sei. Aí vai girando. Por quê? Quando ela secar, ela vai ficar dura a linha. Uhum. E é o que a gente quer. A gente não quer que a linha desfie, que nem aqui, ó. Sei. Se você pôr bem de perto, você vai ver que ela fica tipo desfiando. A linha de peão, ela tem que ser bem, bem firme, bem resistente, né? Legal. É. Quer isso. Dizer que eu ganhei uma lição de casa agora, né? É, já que você filmou. Meu Deus do céu, e agora? Agora você vai treinar e brincar. Legal. É isso. Não tem segredo, é voltar a ser criança. Gente, eu ganhei um peão. Eu vou ter que voltar a ser criança. É, obrigado, isso aí. Seu baixo. Tá bom, Chicão. Olha lá, olha que presentão, ó. Agora ele vai treinar e voltar a ser criança. Quero ver, eu não vou nem tentar aqui. Vai. Nessa varanda. Ah, sim. Aqui não vou nem tentar, vou tentar lá na minha casa depois, devagarzinho. Já viu que dá pra girar, é só pegar o jeito. É, só cada um tem um jeito, jeito, né? Esse sim. É meu jeito, né? Mas você. E aí eu tenho que mandar ele de cabeça pra baixo, assim? O jeito é assim, ó. Você enrola aqui no dedo pra não perder a linha. Ah, segurar com o dedo, tá? Porque a linha não solta. Tá. E esse é meu jeito, mas cada um tem um jeito. Tem gente que faz ao contrário? Tem gente que faz assim, ó. E joga assim mesmo. Joga assim. E eu jogo desse jeito. Uhum. É o jeito que você vai. Cada um tem um jeito de pegar o pião. Vou tentar tudo. Vai tentar tudo. Tem dois jeitos de jogar e você vai tentando. Valeu. Alô, Chicão. Valeu, obrigado. E a cinegrafista aí. Deixa ela filmar direitinho.